Fala, corredora, vocês viram aí a chegada da Maratona de Berlim 2022 com a quebra do recorde mundial pelo fenômeno Eliud Kipchoge. Como explicar isso? Treinamento? Não é possível que todos também não treinam igual ou semelhante. Tecnologia? Vários têm acesso também a todo aparato tecnológico que ele tem. Foco, concentração, poxa, será que ninguém é tão focado igual ele? Genética? Não sei, só sei que 5 minutos de diferença é uma eternidade. Conclusão que eu chego? Esse cara realmente é um alienígena.